aí, galera. Não tá aquele sol de rachar. Estamos agora a 4 horas e 25 minutos. E eu tô usando essas lentes aqui de sol, mas é com grau. Muito legal, feito pela Gui Presente. Muito irado lá. O óculosinho da Oakley, aquele pequenininho com a lentezinha branca, está sendo feito já com a nova... Com o novo grau, né? Um negócio assim, foi bem legal. Mas agora vocês vão assistir, sabe o quê? Eu e o Marco Câmers fomos até Florianópolis, lá na Lagoa do Mole. Na Praia do Mole, ficamos num hotel maravilhoso lá, que tem aquele estátua em homenagem ao surfista. Tivemos uma reunião do stand-upper. Teve um remão do stand-up dos amigos e de organizadores de eventos e também de fabricantes. Foi um lugar muito gostoso, uma galera toda esteve lá. Fiz muito contato aí com o pessoal do stand-up, vai ter uns eventos muito geral, legal aí na sequência. E agora vamos ver um vídeo clipezinho, que a gente saiu daqui da minha casa aqui de Itapema, fomos até a minha praia, de minha praia fomos circulando até chegar à casa do Foguinho, que é um outro adepto ao longboard, que é o cara que tá fazendo, já pontuando aí, o negócio tá bem legal. E hoje, quarta-feira, né, que... Estou terminando essa edição aqui, são 8 edições que eu fiz desse final de semana, desde quinta-feira até terça-feira, que foi aniversário de Itapema, né, que foi uma festa maravilhosa aqui com o Nego Joy e Alexandre Pires, com bolo de 53 metros aqui de Itapema, foi muito legal. E essa aqui é a primeira matéria que vocês vão curtir agora. Aí vai ter a segunda, que é na sequência, onde teve as entrevistas, aquelas coisas todas, mas isso aí depois a gente fala. Antes disso tudo aí, vamos comer um cachorro quente gostoso quando você estiver em Balneário Camboriú, como eu já estou agora 4 e pouco da manhã, já estou com aquela vontade, dá vontade de até ir lá para Balneário Camboriú, que essas horas tem aquele cachorro quente do Regi Big Dog, 14 anos já de tradição em Balneário Camboriú. Pô, tem uma galera, você chega lá, tem mais de 10 caras atendendo você, entra no carro, pega ali, você senta na cadeira. Então vamos curtir aí, depois na sequência, Praia Mole com Marcos Kammer e Nescau, tô na Mídia TV. E eu fui dar uma descansada agora, porque tô cansado, né? O bicho pegou, valeu?
É isso aí, pessoal. O programa Tô na Mídia TV tá indo agora com o Marcos Kammer, diretamente lá para Florianópolis, numa praia maravilhosa, praia mole. Lá é altas ondas, né, Marcos? Lá, independente de stand-up, eu acho que é até meio difícil, porque tem umas ondas muito grandes lá, né? Sim, é mole, é uma praia conhecida pelas etapas que tinham do WQS ali, altas ondas para todo nível, todo tipo de prancha também. E a gente vai ficar naquele hotel que tem aquela estátua do surfista, né? Um negócio bonito lá. É uma homenagem ao surfista, enfim, não sei toda a história da estátua em si, mas é uma bela homenagem para nós, né? Mas a gente vai saber hoje, a gente vai ficar hospedado lá no hotel, lá vai ter uma reunião da galera do surf, do longboard e do stand-up. Então a gente vai pro remão. Vamos lá, vai ter um encontro dos stand-up. Vamos fazer um passeio lá e depois vai ter uma. Não sei se é confederação, se é federação ou é associação, mas vai estar a galera toda lá do stand-up, né, Marcos? Verdade, é um remadão dos subistas. Ah. Né? Então vamos lá ver qual é. Eu sou novo na modalidade, estou aprendendo. E vamos lá ver o que acontece. Isso aí, galera. Isso. Porra. Isso tudo a convite do Marcos aí, que tá por dentro de tudo que é de onda, tudo que vai acontecer aí, a gente vai estar sempre mostrando aí pra... Acertou aí? Acertou a margem aí? Não, eu fui engatar aqui, tô remo atrapalhou. E o Marcos sempre vai estar ligadão em tudo que vai rolar agora na parte do surf, do longboard e também do stand-up. Nós vamos estar sempre com o Marcos agora. O programa Tô na Mídia TV vai fazer todas as coberturas com esse rapaz que já tem história comigo lá de Matinhos, Caiobá, Guaratuba, Ilha do Mel, quer dizer, toda a parte do litoral paranaense que a gente já foi parceiro há muito tempo, né, Marcos? Isso aí, galera, uma história aí já de 39 anos e meio de surf. E a gente acompanhou muita coisa bacana aí nesse tempo todo e com certeza a gente vai ter grandes coisas aí pela frente aí. Ainda mais que agora o surf no Brasil se tornou uma potência mundial, né? Tipo o Gabriel Medina e também outros tipos que a gente teve aí no pranchão com o Pio Rasmus. Também tivemos aí com Leco Salazar, tivemos o bodyboard e várias outras categorias aí para júnior e etc. É isso aí, galera. Vamos para cima. Então agora estamos indo, sabe para onde? Ó, vou dar uma viradinha na câmera para você ver. Ó, Florianópolis. Estamos indo a caminho a Florianópolis. Saímos de Itapema da minha casa e depois fomos até meia praia para pegar uma graninha aí que o Marcos já tava querendo, já quer comer no restaurante, já quer fazer uma social. Hoje ele tá sozinho, não trouxe a filha, não trouxe a esposa e hoje ele quer tá beleza. Então vamos curtir aí essa aventura, mais uma aventura aí do Tô na Mídia TV, hoje com o Marcos Kammer, surfista de longboard, agora no stand-up. Olha que esse cara vai fazer história no stand-up. Valeu, pessoal, e eu fui! Falando aqui um pouco da história aqui do longboard de muito tempo atrás. Agora já estamos agora com o Foguinho aqui, que é um novo adepto ao longboard e vai também hoje pro remadão aqui de Floripa, vai pegar um stand-up emprestado aí da galera e vai remar aqui e vamos estar participando desse confraternização. Você vê que o Nescau é sempre enrolado, toda hora fala alguma coisa e não sabe. Estamos agora entrando aqui no posto com uma fila quilométrica, sinal que o negócio aqui é barato, hein?
Foguinho, você que está agora no longboard aí, que está começando, nós estamos hoje também com o organizador do campeonato longboard, que vai estar lá nesse evento, que vai estar... Vou fazer uma entrevista com ele também para saber as novas etapas do longboard aqui para Santa Catarina. Show, é, show. Esse é o Foguinho, tá, é, né? Esse é o Foguinho. Ele, tá dormindo ainda, sabe? Não acordou. Marcação, uma palavra. Marcão acorda às 6:30 da manhã. Seis e meia da manhã num sábado para remar de stand-up. De stand-up, né? E depois, não, peraí, não, mas também depois vai ter um longboard. Então aí é a tua área, né? Então fala um pouquinho agora. Fala um pouquinho do longboard aí, como você tá agora com o Marcos Kammer, tá aí, você... Kammers! Ih, o cara é todo cheio de alemão, é brincadeira, viu? Bom, longboard, na real, eu comecei faz pouco tempo, né? Faz, acho que uns 3 anos que eu peguei uma prancha de soft pra brincar, que eu comprei pra minha esposa. E desde a primeira vez que eu entrei no mar de menos de meio metrinho, eu me apaixonei. E aí a galera começou a me incentivar, pô, tu tem futuro, tem estilo e tal, não sei o quê. Porque eu sempre surfei de pranchinha, né? Então, na verdade, o longboard foi meio que amor à primeira vista. E desde esse soft aí eu comecei a surfar, isso há uns 3 anos atrás. E um amigo meu lá do Rosa lá me convidou pra ir num campeonato. Inclusive tava o Marcão presente num campeonato lá em Camboriú. E naquele primeiro campeonato eu fui... Na categoria iniciante eu já conseguia fazer a final. Aí eu pensei, pô, tá aí, né? Vou investir no longboard. E desde lá não parei mais. Larguei a pranchinha, agora não consigo nem surfar mais de pranchinha. E sempre com o Marcos junto aí. Agora você virou, sempre, ele falou que é o seu pupilo agora. Sempre com o Marcão, passando as dicas, ensinando o que ele sabe. É, mas você foi pegar logo um cara que quase não conhece, né? O Marcão já foi campeão várias vezes do longboard, um cara que tem um respeito no longboard de nível nacional e internacional, porque o cara conhece tudo de longboard, se dedicou muito à vida dele do longboard. Claro que ele tá começando a contar a história dele do surf, quando era, que eu, tanta coisa que eu nem sabia do Marcos, porque assim, ó, as pessoas não sabem nosso... Aliás, até ele falou assim, ó, não fala muito a tua vida, porque assim, tem que falar coisa boa. Coisa boa, coisa ruim que a gente deixa pra lá, porque a vida da gente já não tá boa com essa Dilma aí. Aí agora, ó, gasolina, estamos no posto aqui com uma fila quilométrica e 3 conto e cacetada, rapaz. Isso aí. É, não é fácil, né? Mas o importante é que agora vamos lá curtir um stand-up e depois vamos fazer um aquecimento pro longboard. Vamos pra onde? Eu acho que eles estão querendo ir pra prainha, pra não sei o quê, pro Rosa, quer dizer, ó, eu não sei aonde que a gente vai estar, mas vamos estar numa das praias mais iradas aqui de Florianópolis. Falou, pessoal? E eu fui dar uma descansada que eu não dormi até agora, brother. We'll be right back.
aqui na presença dessa lenda carioca, o Zair Russo, grande shaper, grande surfista. Há muitos anos radicado aqui em Floripa, na ilha, né? 12 anos. Fala aí. Fala aí, Zair, como é que tá a tua vida aí, dessa mudança? Tá feliz? Como é que é? Tá tudo bem. Primeiramente, cumprimentar o pessoal da... Tô na mídia TV. Aí, tô na mídia. Agora mudou a minha vida radical. Saí do Rio pra Floripa. Florianópolis é a magia, né? A ilha da magia. E vivendo aqui, casei, família. E continuo surfando, fábrica de prancha. Comemorando agora 40 anos de... Ó, soltou até fogo, né? Comemorando 40 anos de fabricação de prancha. Houve comemoração e tudo. Tamo aí. Bola pra frente. Agora com o stand-up. Temos fazendo eventos, participando de provas. Tanto no Brasil, Califórnia e outros lugares. E agora nós viemos aqui na remada do pessoal aqui da FECASUP. Fazer uma reunião após a remada, uma reunião dos atletas, assim, para ver, definir os rumos novos agora que o stand-up tá tomando. Okay. Tamo aí. Isso aí, parabéns. Fechou? E aloha. Fechou. É, aloha, from. Um abraço para todo mundo. Tô na mídia TV. Aí, valeu, Russo. Obrigado. We'll be right back.